Olá, alunos do sétimo ano, tudo bem com vocês? Então vamos para mais uma aula de língua portuguesa. Vamos começar. O assunto de hoje são as locuções adverbiais, ok? Referente ao capítulo 3 do livro de português, página 114. Pessoal, vamos à definição de locução adverbial. E se o nome já te fez lembrar dos advérbios, é isso mesmo, tá? É muito simples, é um assunto totalmente relacionado aos advérbios. Então, se você já está por dentro do assunto advérbios, que nós vimos nas nossas últimas aulas, você vai entender isso aqui com certeza, super simples, tá bom? Vamos à definição então. Locuções adverbiais, ó. Quando há duas ou mais palavras que exercem função de advérbio, temos a locução adverbial, que pode expressar as mesmas noções dos advérbios. Então, o foco aqui, pessoal, é quando nós temos duas ou mais palavras. Vamos aos exemplos? Então, nós temos, ó, locuções adverbial, né? De lugar, de afirmação, de modo, de tempo e várias outras. Aqui nós temos alguns exemplos, tá? Reparem, pessoal, por que que eu não vou chamar apenas de advérbio? A noção é a mesma, mas por que que eu não vou chamar apenas de advérbio? Porque nós temos duas ou mais palavras. À esquerda, não é só esquerda, é à esquerda. Passo a passo, né? São três palavras. Então, isso são as locuções adverbiais, muito simples. Vamos ver outros exemplos? Então, vamos lá. Ó, deixa eu colocar aqui os exemplos para vocês perceberem. Voltar aqui. Ó, observação. Tanto a locução adverbial como o advérbio modificam o verbo, o adjetivo e outro advérbio, tá? Então, pode ser uma coisa ou outra. Vamos relembrar aqui, então. Chegou muito cedo, tá? Nós temos aí o advérbio muito, certo? Modificando outro advérbio que é cedo. Então, nós temos o advérbio muito, que se classifica como isso, intensidade, né? E modifica o advérbio cedo, que dá a ideia de tempo. No segundo exemplo, nós temos o muito novamente, modificando um adjetivo que é bela. Não é só bela, é muito bela, né, Joana aí? E aqui nós temos o verbo correram e nós temos a ideia aqui de tempo, né, expressa por essa locução adverbial de repente. Então, ó, coloquei para vocês lembrarem, né, o muito ali, que são advérbios, e já aqui nós temos uma locução adverbial, porque é mais de uma palavra. Gente, muito simples, né? Vamos lá, vamos continuar aqui. Aí eu trouxe mais algumas locuções adverbiais para vocês, ó, bastante, tá? Depois vocês vão trabalhar com todas elas, tá? Ou com a maioria delas, vão fazer também, criar também exemplos. Então, olha só: às vezes, às claras, às cegas, à esquerda, à direita, à distância, ali do lado, de súbito, de vez em quando, e cada uma vai se encaixar numa classificação, tá? Se elas expressam tempo, se elas expressam modo, né, lugar, e assim vai, tá bom? O que que acontece? Eu quero que vocês observem também a questão da acentuação. Vocês podem ver, por exemplo, às vezes, à esquerda, à direita, todas essas que vocês estão observando tem o um acento grave, tá? Que é esse acento aí, né, para a esquerda aí. Então, isso é fundamental, pessoal. Vocês precisam saber. Para o dia a dia de vocês mesmo, para a escrita, essas locuções que possuem essa acentuação, tá? Que é algo fixo e vocês precisam utilizar, senão vai estar errado, tá bom? Se a gente não utilizar assim, tá escrito de forma incorreta. Tudo bem? Então, eu trouxe algumas para vocês observarem e reparem, então, por que que elas são locuções adverbiais? Porque elas têm duas ou mais palavras, ok? Vamos lá, atenção! Não confunda locução adverbial com a locução prepositiva. Locução prepositiva tem a ver com preposição, tá? Nesta última, ou seja, na locução prepositiva, a preposição vem sempre depois do advérbio ou da locução adverbial. Então, olha a diferença aí. Esses exemplos aí são locuções prepositivas, tá? E as anteriores, locuções adverbiais. Locução prepositiva não é o nosso foco agora, tá? Nós já vimos quando estudamos preposições. Só coloquei aqui para vocês não confundirem, tá bom? Fiquem atentos a isso. Agora,
Nós vamos resumir este assunto que a gente acabou de ver relacionando-o com a aula anterior, que foi sobre os advérbios. Então, vamos traçar um paralelo aqui, fazer umas comparações, utilizando também alguns exemplos, tá bom? Então, advérbios, vamos relembrar a definição? São palavras invariáveis que exercem função modificadora de outra palavra. Como nós já falamos hoje, essa palavra que ele modifica pode ser um verbo, um adjetivo ou um outro advérbio. E podem ocupar diferentes posições em relação a esta, tá? Lembrando que pode estar no início, no meio ou no fim, como nós vimos na última aula. Exemplo, então, falaremos amanhã. É um advérbio de tempo. Ó, eu fiz um paralelo aqui para vocês entre o advérbio e a locução, tá? À tarde irei ao supermercado. Olhei esse exemplo, vi que tem mais de uma palavrinha, trazendo a ideia de tempo, modificando toda a frase, né? Principalmente ali o verbo, porque eu poderia dizer irei ao supermercado. Você compreende? Só que eu falo à tarde. Então é uma locução adverbial de tempo. Eliana e eu conversamos muito. Muito, é um advérbio de intensidade. Agora, olha um exemplo de uma locução adverbial, também de intensidade. Nós comemos em excesso, ok? Então, aí, intensidade. Vamos a outros exemplos. Realmente, ela precisava de ajuda. É um advérbio de afirmação, realmente. Agora, aqui, ó, duas palavrinhas. Com certeza, iremos ao shopping. Locução adverbial de afirmação também, tá? De dúvida. Eles disseram que talvez viriam. É um advérbio de dúvida. Quem sabe a chave não tenha ficado no balcão da loja? Locução adverbial de dúvida. Não vou e ponto. Não, o nosso advérbio de negação. Agora, olha a locução usando três palavrinhas, ó. De maneira alguma. Né? Vamos deixar sozinha, locução adverbial de negação. Estou aqui, é um advérbio de lugar. Agora, minha amiga mora à esquerda. À esquerda, uma locução adverbial de lugar. Eles escrevem bem, é um advérbio de modo, né? Modo que eles escrevem. E fique à vontade, é uma locução adverbial de modo, tá? De que modo a pessoa deve ficar? À vontade. Viu, pessoal, na comparação, como são coisas simples, tá? O importante é você fixar a noção de advérbio. Você sabendo classificar os advérbios, você consegue tranquilamente identificar as locuções adverbiais, ok? E é isso, pessoal. Uma dica é que vocês treinem bastante isso, tá? Isso é fundamental para que vocês consigam fixar o conteúdo. E vocês vão ler o texto lá no livro de português, nas páginas 108 e 109. O texto se chama O Jeitinho Brasileiro é Inimigo da Prevenção. Um texto bem importante, né? Já mostra aí no título um pouquinho do que vai falar, bem pertinente ao nosso momento também. E vocês vão fazer a interpretação das páginas 110 a 112, ok? Então, nós não fizemos a leitura hoje na aula, vamos fazer a leitura quando a gente for corrigir, então, essas páginas, tá bom? Então, você vai ler, vai fazer os exercícios, e aí na nossa aula de correção, eu vou ler junto com vocês e corrigir e comentar, tudo bem? Então é isso, pessoal. Entre em contato comigo caso tenha alguma dúvida. Façam os exercícios, tá? Não deixem de fazer, que é muito importante. E continuem treinando e estudando bastante. Façam uma rotina de estudos, que isso é fundamental, ok? Se cuidem, tá, pessoal? Grande beijo a todos vocês.